Oi, gente, tudo bem? Esse é o primeiro vlog de Josi Viaja, fazendo intercâmbio. Aonde eu estou? Na Bulgária. Josi, o que você está fazendo na Bulgária? Também não sei, porque tá um frio do cão. Eu saí dos 30 graus para o menos 5 com sensação térmica de menos 10. Tá um frio do caramba. E eu tô aqui agora na minha universidade. Essa ali que tá se batendo é a Kelly. E aqui é a faculdade International College de Varna, né? E vou mostrar pra vocês um pouquinho da cidade. Nossa, vocês podem ver que tem neve. Claro, né? Tá muito frio. E eu tenho que tomar cuidado pra não cair, porque é muito escorregadio. A gente acabou de conhecer aqui uma búlgara, que ela mesma veio cumprimentar a gente. Cara, eu tenho que descer muito devagar aqui, porque senão eu vou cair aqui. Não tem como explicar o frio que é essa cidade. Assim, eu morei um ano na Holanda e, cara, não era frio desse jeito. Eu não sei como que eu tô aguentando. Kelly, let's go! A cidade é bem... Não tem nada demais, assim, de diferente. Mas, né? Pra gente é diferente porque a gente vem de um país diferente. Mais tarde eu filmei mais pra vocês. É porque tá muito frio e a minha mão vai congelar. Tchau! Oi, gente! Hoje eu tô aqui em Varna. Varna fica a 40 minutos de Dobrić. E é uma cidade que tem praia. Nós estamos esperando a Kelly fazer o change dela aqui, trocar o dinheiro. E quero mostrar pra vocês como são escritas as coisas aqui. Não dá pra entender porcaria nenhuma. Assim, ó. O alfabeto deles é totalmente diferente. A gente tá numa avenida principal, estamos no centro. A gente vai chegar agora na catedral, que é uma catedral famosa aqui de Varna. E eu vou mostrar pra vocês tudo. Tô tentando fazer os vlogs, não sei se tá funcionando. Nunca fiz isso na vida. Espero que fique legal. E tá frio, mas não tá tão frio quanto em Dobrić. Dobrić tá 1 grau, aqui deve estar uns 4 graus, 5 graus. Então dá pra sobreviver. E como tá sol, a gente aguenta, né? Girl, say hi to my camera. I'm recording. Hi. So I'm doing some daily vlogs, you know. Estamos indo pra catedral. Aí você pode ver as casinhas aqui. É bem estilo europeu aqui, sabe? Me lembra muito aonde eu fui. Na Hungria, República Tcheca, o estilo assim, sabe? E hoje eu tô vestindo calça jeans, porque por um bom tempo eu fiquei usando só legging com pelo, porque tava muito frio. A gente tenta ficar um pouco estilosa nesse frio. Depois da catedral a gente vai pra conhecer a universidade daqui, que é a mesma que a gente estuda em Dobrić. E a gente vai pra praia conhecer. E tem um museu de arte, enfim. E depois a gente vai no shopping. Porque a gente merece ir no shopping um pouquinho, né? Ó. E a catedral, gente. Olha só que linda. É muito diferente as catedrais daqui. Porque elas têm uma pegada meio russa, sabe? I think we need to cross downstairs, yeah. Ele tem uma pegada bem russa, sabe? Porque a Bulgária, ela por muito tempo ela foi. Os russos dominaram aqui. E daí depois os turcos. É uma história bem interessante. Teve muita guerra. Enfim, se eu estiver falando merda, algum professor de história, por favor, me ajuda. Kelly,
Você tá gostando daqui, Gelly? Mano, vocês viram a catedral, gente? Maravilhosa! Girls, do you like here, girls? Where they are here, girls? Tell me, do you like here? Yes. These girls, as beautiful girls, are from France. Yes. And so simpatico. And Bruno is from Brazil too. Bruno is Brazil. Brazil, Brazil. E a gente tá passando aqui pra poder ir pra conhecer a catedral. Espero que dê pra entrar e que não precise pagar, porque, né, a gente é estudante, a gente é pobre e a gente não quer gastar dinheiro. Quanto menos dinheiro a gente gastar, melhor, né? É melhor. Vixe, a gente não tem dinheiro nenhum. Olha lá, gente. Gosh. Muito bonita. Muito bonita mesmo. Vamos ver se eu consigo entrar e eu mostro mais pra vocês. Gente, estamos dentro dessa catedral aqui. Olha só que bonita. Olha isso aqui, gente. Que rico em detalhes. Quem me conhece sabe que eu adoro uma igreja. Muito bonito. Realmente é muito bonito. O cara pediu pra eu tirar a minha touca por respeito. Realmente, eu não me toquei disso. Encontramos esse parque aqui, que tem umas colunas meio gregas aqui. E daí a gente achou esse escrito aqui de Varna, e todo mundo já falou: ai, quero tirar uma foto aqui. Se assim é, sei lá, no nosso país, a gente acha idiota, né? Aqui a gente tira foto. Aqui é muito bonito, gente. E lá, ó, é o mar. E a gente vai pra lá daqui a pouco. E vamos tirar uma foto ali. E eu tô com fome. Aqui é um parque bem bonitinho. Gostei bastante daqui, gente. Eu moraria aqui. Prefiro aqui do que Dobrit. Oi, gente. Tudo bom? Kelly. Oi, gente. Então, a gente tá indo agora pra Burgas. Eu sou, na verdade, aqui eu sou tipo uma agência de turismo, entendeu? Então, assim, a galera aqui, ó, a gente tá indo pegar o ônibus. E eu vou filmar pra vocês. Não tem muito o que falar. A única pessoa que entende que eu tô falando aqui é esse cara aqui que é de Portugal. Talvez ele, porque ele é do México. Do you understand me? Não, ele não me, não, ele não me understand. Ele não me understand, entendeu, gente? I don't know. And now I'm gonna switch to English so people can understand me. Right? This is Anika. Hi, my beautiful friend from Italy. She's so nice, kind. I love her. Hi. And she looks like Laurel from How to Get Away with Murder. Yeah, I really want to learn Portuguese. Portuguese. Okay. Switch to Portuguese now. Então agora a gente vai comprar os tickets. E eu vou filmando pra vocês, tá? Agora nós estamos dentro da van, porque, gente, vamos falar uma coisa pra vocês. Eles acham que isso aqui é um ônibus. Olha o tamanho. Isso aqui não é um ônibus, entendeu? Isso aqui é uma van. E não coube todo mundo. Aí três pessoas ficaram de fora, infelizmente. Eles vão num outro ônibus daqui 15 minutos. E a gente se encontra em Varna. Em Varna, daí a gente pega um outro ônibus que a gente espera que seja um pouco maior que esse daqui, pra ir pra Burgas. E eu tô com as minhas amigas francesas aqui. Elas não entendem o que eu falo.
mas elas estão olhando pra mim com uma cara como se elas entendessem. I'm saying that you don't understand what I'm saying, but you are looking at me with a face that you were like, you understand. Guys, just like say hi. No, bring your mom. As pessoas não estão muito animadas ainda, entendeu? Porque são 7:30 da manhã e só eu tô animada aqui. Gente, chegamos aqui em Burgas, nós estamos aqui na parte da praia. Shut up. Puta! Esse é o Aaron. Ele é de Londres. Ele odeia que eu falo que ele é de Londres. E agora a gente tá tentando achar um lugar pra comer. Porque, cara... A gente é estudante. Puta! Parem de estragar meu vídeo! Hi, guys! O que é? Você tem alguma coisa pra acrescentar? Assim, Burgas. O que falar de Burgas? As pessoas querem tirar foto comigo. Fala tudo em... Aí eu falo, tira. Mas assim, até por enquanto eu prefiro as praias do Brasil. Né? Mas tá legal, tá da hora. Melhor que Dobrit. How do you like Burgas? So far, guys. I really like it, and just because there is the sun and the beach. And yeah, so that's happy. Enough because we are out of that fucking 50 shades of 50 gray. Shades of Dobrich. Dobrich. 50 shades of gray. That's Bruno. Hello. Você tá vivo aí? Yes, I'm alive. O Bruno fumou uma maconha, então ele tá meio... Não fumei nada. Ele ficou chapado ontem à noite. We am from Tunisia. Let's say hi. Oh, so cute. É assim que acontece quando a gente vê cachorro. Ciao. Dall'Italia. Ah. Oh. Realmente muito bonito aqui. Yes, we are walking. E aí, quando a gente chegar no centro, eu filmo mais pra vocês. Então a gente chegou no centro. Aqui é uma igreja armena. E a gente praticamente já viu tudo de interessante nessa cidade. O pessoal tá um pouco de cara aqui porque a gente já viu tudo e não tem mais nada pra ver. Mas eu vou fazer o quê? Não é a minha culpa. This guy is so annoying. So annoying. Gente, vocês querem comer de novo? You wanna come here? Do you guys wanna eat again? No, they wanna drink. We can take a coffee or something on the table. Say the word you know in Portuguese. Puta! Puta! You're so funny. Do you know any word in Portuguese, girls? Puta! That's universal. Hi guys, I'm Enrica. I'm from Italy, and I'm with this special girl here named Josie. I love her. Anyways, so we're in Burgas, as you know, I think, and we are about to find a place where drink something, coffee or beer or anything, and then we're looking for some historical things to do, such as the cathedral. So Josie just saw it. So we are following the I don't know, the site of the cathedral to get there. But first we need beer or coffee. Something to warm up because we are so fucking cold. It's freezing. Yes. Hi. So this is Pra lá também é mais ou menos o centro. Aqui é praticamente o centro. O que é aqui eu não sei. Não tenho a mínima ideia. Mas é o centro. I have no idea. You say? Yeah. Oh, I'm so she's learning Portuguese. I'm learning Portuguese, guys. She kind of understands what I'm saying. He doesn't understand a shit what I'm saying. Besides puta. Besides puta, yeah. And this is Portuguese, by the way. This is Portuguese. Ele é de Portugal. What a cute ass. Cute ass.
Kiuras? What is this? Kiuras. Ah! I got it now. I was like, Kiuras, what? Are you saying this to me? Yeah. In front of the... For your followers. Oh my God. Um pouquinho do centro aqui pra vocês. Isso aqui tá destruído. In other words, it's fuck all here. Ele é muito mal educado. Encontramos uma igreja. Aí que tem tipo um square. Parece que tá acontecendo um casamento aqui na igreja e a gente vai entrar porque a gente não tá nem aí, né? Como vocês podem ver, o carro já tá esperando, já está a postos. Mas a gente vai entrar. Just let the music take control. Tô filmando aqui, meio de escondidinha, o casamento ali daquelas pessoas que eu não sei quem são.